o mais antigo município de Minas Gerais. Teve nomes diversos: Arraial de Santo Antônio, Arraial das Lavras Velhas, Vila do Príncipe do Cerro, Cerro. O Cerro, fundado em 1702, foi domínio de guerreiros botucudos. Foi terra de muito ouro e diamantes. Famosa pelo seu liberalismo no tempo do Império e por sua nobre arquitetura, hoje a cidade está totalmente tombada pelo patrimônio histórico e artístico nacional. Os costumes antigos nunca deixaram as ruas do Cerro. Cidade ainda famosa pela autenticidade de suas festas tradicionais, pelos varões ilustres que aqui nasceram, sem esquecer, naturalmente, os famosos queijos do Cerro. Nos áureos tempos, Nossa Senhora do Rosário surgiu no mar, na linha do horizonte. Os marujos, isto é, os portugueses, chamaram a santa inutilmente. O mesmo aconteceu com os índios, os caboclos. Por fim, os negros cativos, os catupês, conseguiram que Nossa Senhora do Rosário chegasse à praia do Brasil. E aí nasceram as numerosas igrejas de Nossa Senhora do Rosário dos Pretos. De tempos remotos até hoje, Nossa Senhora do Rosário é celebrada pelo povo. De 25 a 30 de junho, o Cerro dança e vibra com as emoções do primitivo ritual. O rei e a rainha são conduzidos pelos catupês à igreja de Nossa Senhora do Rosário. A marujada segue o Rei Congo numa dança dramática de rico simbolismo. Thank you.
caboclos. São os mulatos, os roxos e os descendentes de índios. A luta de espadas e a trança de fitas são momentos coreográficos de bonita plasticidade. A procissão dançante chega à praia. E na missa, as raças de nosso povo se encontram mais uma vez ao pé da cruz.